Na região do Vale do Aço, os municípios pedem que a população também não desanime frente às arboviroses. Em Ipatinga, as atividades são intensificadas. O trabalho de prevenção e combate ao mosquito Aedes aegypti é intensificado em Ipatinga. Visitas domiciliares dos agentes de endemias estão entre as ações. Os profissionais repassam várias orientações aos moradores. Alertam, por exemplo, sobre os riscos de água parada em lonas ou plásticos para cobrir materiais, vasos de plantas, entre outros recipientes. Locais que podem servir de criadouro para o mosquito transmissor da dengue, zika, chikungunha, febre amarela e oropux. Dona Maria teve dengue recentemente. Ela conta que procura redobrar os cuidados no quintal da casa dela. Não tem tetinha de planta. É tudo só na... na, na... Na, na, embaixo, assim, eu gosto tudo, que é para me lavar tudo por baixo também, assim, para tudo para cima. Agora, esses dias que eu não estou, né, eu fiquei, deu, dei dengue, e então eu não, não tive tempo de mexer muita coisa. Mas eu sempre, aqui que quintal, então, é que eu gosto mais de tudo limpo. Entre várias ações de combate ao mosquito Aedes aegypti, estão vistorias nas residências que são realizadas pelos agentes de combate a endemias. ação também é realizada em terrenos baldios, Pulverização além de bloqueios em áreas estratégicas da cidade. A ação faz parte de uma força tarefa que será intensificada nos próximos dias no município. Estamos com a equipe fazendo um bloqueio em nos pontos de maior relevância, né? que é as galerias lote de Vago, é, Bueiros. E aumentamos as vistorias dos agentes, aumentamos a educação em saúde. Então eles estão fazendo hoje. Palestras, teatro em escola, é, igreja, a gente pede a comunidade aí onde tem. É, os presidentes né, da comunidade que vão fazer uma reunião Podem entrar em contato com a Zona Que a gente manda um agente lá para estar fazendo a palestra para eles Segundo a Secretaria de Saúde de Patinga A maioria dos criadouros do Aedes aegypti é encontrada dentro das casas Em todos os Liras, é, o que mostra para a gente é a mesma situação São depósitos móveis, são depósitos de fácil eliminação São depósitos dentro da casa dos moradores, são em residência Tá? São nos pratinhos, é, nos vasinhos, caixa d'água destampada que, que as pessoas deixam para recolher água de chuva. E... São nesses locais de fácil remoção. Os depósitos móveis é só chegar e virar os depósitos. Eliminou ali, descartou a casquinha de ovo, a tampinha de garrafa. Então o problema ainda está sendo acusado pelo nosso lira que está o problema está dentro da residência. E os agentes de endemias têm sido bem recebidos pelos moradores que estão cada vez mais conscientizados sobre a importância do trabalho preventivo. Está sendo tranquilo. Antigamente a gente tinha um pouco de dificuldade, mas a população vem entendendo a necessidade da vistoria do agente, da orientação do agente e ela tem abraçado a causa com a gente. Denúncias de possíveis focos de dengue podem ser feitas por meio de um aplicativo criado pela Prefeitura de Patinga. O município pode estar baixando esse aplicativo no celular, tá? eu falo Patinga, lá no aplicativo você tem todo o direcionamento para chegar a denúncia nas zoonoses. Esse, essa denúncia a gente atende e faz a resposta no Fala e Patinga mesmo. O município vai saber o que foi feito da parte zoonótica naquela denúncia que ele fez.